acabamos hoje de terminar o material da primeira mesa escolar, né? Essa última matéria do exercício escolar. Parabéns. Hoje vamos falar sobre potencial eletrostático. Energia potencial. E vamos terminar essa unidade com as equações de Maxwell. Para a eletrostática, né? Cada subconjunto das equações de Maxwell para a eletrostática no vácuo, né? Porque lembre-se que estamos, nossos problemas até agora são problemas de cargas livres e o meio de dimensão é o vácuo, né? Então a gente já tem, com a introdução do potencial eletrostático, né? A gente já pode, e junto com a lei de Gauss, nós teremos a formulação porção das equações de Maxwell que vale para a eletrostática no vácuo, né? Comecemos aí nesse tópico de potencial eletrostático, que vem a ser isso, né? Lembrando, né? Se você tem a distribuição de carga, exemplo, o volume de carga no vácuo, esse volume é V, identificamos aí um elemento de volume dV', localizado no vetor posição x', e a densidade de carga nesse elemento é ρ de x'. Né? Então, o efeito elétrico dessa distribuição de carga é obtido como? Né? Somando os efeitos elementares, das cargas elementares. Né? Um efeito elétrico, por exemplo, no ponto x, dá um campo elétrico, que a gente mostrou, igual à integral de volume. Está dando para ver isso? Tá, né? Essa é a expressão clássica, né? Se qualquer que seja a expressão de carga, qualquer que seja a geometria, nós temos essa expressão para o campo elétrico. E a gente agora observa a natureza desse termo aqui, especificamente, né? Esse é um termo que nós já falamos ele no capítulo 1. Um vetor que é da forma x menos x' sobre módulo ao cubo. Imaginem aqui x' um ponto. Vou reproduzir aqui. X está aqui. Então, nessa expressão aparece no numerador o vetor de diferença. Vou chamar o módulo desse vetor de R. Então, a distância daqui para cá é R, ou seja, é módulo do vetor de diferença. Certo? E o vetor unitário, vamos chamar de AR, ou seja, imagine que x' é um parâmetro fixo e x é uma variável. Né? Então, o vetor AR está aqui. Então, o que essa expressão é? Vetor de diferença sobre módulo é o vetor unitário. Módulo ao quadrado que sobra é R ao quadrado. Isso aqui é AR sobre R2. Vocês sabem que isso é o gradiente da função inversa. A gente já falou isso no capítulo 1. Mas só que o sinal negativo. É menos gradiente de 1 sobre R. Foi o que eu pedi para vocês calcularem no capítulo 1 e mostrarem, né? Então, se você colocar agora de volta as expressões, né, para R e o vetor unitário, você tem isso aqui, você tem vetor de diferença sobre módulo ao quadrado, sobre módulo quadrado, e da módulo ao cubo. É menos o gradiente da função inversa.
Então, observe nessa expressão que isso aqui é um parâmetro constante para essa operação derivada aqui, certo? Ou seja, lembre-se, x' é um vetor que tem componentes. X', y' e z'. E x é um vetor que tem componentes sem o linha, né? X, y, z. E quando a gente está falando de derivado, o nabla está atuando sobre quem? Sobre as coordenadas de x, que é x, y, z. Então, o que eu estou dizendo aqui? Quando você fala em nabla aqui, a atuação do nabla é sobre essas variáveis. Ou seja, esses parâmetros são constantes nessa identidade. Certo? Se eu estivesse derivando, se a variável fosse x' e não x, eu teria derivado, eu poderia representar isso aqui por um nabla-linha, certo? Botaria um linha aqui para dizer que a atuação é sobre x'. Nesse caso, você tem uma mudança de sinal. Basta inverter as posições que você vai perceber que isso aqui tem que ter uma mudança de sinal. Porque se eu olho para essa expressão e troco a posição aqui dentro, certo? Aqui tem menos, isso aqui seria mais, certo? Né? Então, se vocês olharem para essa expressão aqui e trocar a posição de x com x', você tem uma mudança de sinal. Ou seja, façam em casa isso como exercício, eu peço de novo para vocês fazerem, certo? Para verificar que isso aqui, menos nabla disso, dá isso. Certo? É? Ou seja, se x é a variável de diferenciação, a identidade é essa com sinal negativo. Se por outro lado a variável de diferenciação é x', ou seja, se é a derivada, né? Só para não dizer o que eu quero dizer aqui, nabla linha, é ax derivada em relação a x', né? Mais a y derivada em relação a y', mais a z. Então, e se fosse nabla, seria ddx, ddy, ddz. Essa é a diferença. Certo? Então, se for nabla linha, dá mais. Se for nabla, dá menos. Né? Então, faça esse exercício. Certo? Mostre isso. Né? Mostre que use as expressões, decompõe isso em componentes e faça essa verificação. Certo? Mas, enfim, o que a gente quer dizer é o quê? Né? Que a identidade que a gente vai usar nesse momento aqui vai ser essa identidade, que é uma simplesmente o fato que a função inversa tem um gradiente que é menos o vetor unitário sobre o quadrado da distância. Né? Essa é a identidade que a gente vai usar para introduzir a função potencial. Esse é o termo que aparece dentro do integrando. Ele vai sair, entra no lugar, isso aqui. Tá? Então, olhem aqui a expressão. Né? Isso aqui é menos nabla, ou seja, diferenciais em relação às coordenadas de x da função inversa. Então, sai isso, entra em segundo lugar, esse menos sai, então você vê com a expressão aqui, o campo elétrico. Menos integral de volume. Vou botar aqui, rho de x' sobre 4π. Epsilon zero, aí você aparece quem? Gradiente da função inversa. Então, lembrando, né? Nabla atua só sobre as coordenadas de x. X' é uma constante para esse nabla aqui. Então, isso aqui pode entrar nessa derivada, certo? Isso aqui pode entrar para cá, sem problema. Essa constante entra, inclusive a integral também. Eu posso trocar a posição. A integral é em x', nabla deriva x. Então, eu posso integrar primeiro para fazer a derivada. Ou seja, em resumo, né, eu posso escrever que é igual a menos o gradiente da operação integral como um todo, que é a integral em x'.
Certo? Essa é o resultado que obtém. Ou seja, lei de Coulomb, força entre cargas elementares, é você definir campo elétrico, junta várias cargas, forma um objeto macroscópico, determina a expressão geral para o campo elétrico e a gente mostra agora que esse campo elétrico, que surgiu da lei de Coulomb, ele é obtido como um gradiente de uma função escalar. Certo? A menos no sinal, né? O sinalzinho aqui na frente. Essa função aqui é chamada de φ de x. Então, uma vez que você entrega essa função, você tem uma função resultante de x. Uma função escalar agora. E com essa função de x, nós temos que E. Você poderia então resolver o problema eletrostático o quê? Calculando primeiro a função escalar. Nós mudamos o paradigma, né? Em vez de fazer uma integral de três componentes, fazemos uma só, que é mais, em princípio, mais simples, né? Menos trabalho, uma integral só. Depois aplica a operação gradiente da função. Então, você obtém a grandeza final, que é sempre a grandeza de interesse, que é o campo de uma distribuição de carga. Essa função é chamada função potencial elétrico, ou potencial eletrostático. Em teoria de campo, né? Funções potenciais, potencial, desse tipo aqui, são aquelas grandezas que estão intermediárias para a obtenção da grandeza final. Tá? Então, por exemplo, na eletrostática, existe um potencial escalar. Você primeiro calcula ela com uma etapa intermediária para facilitar seu problema, para depois obter o campo elétrico. Tá? Em magnetostática, vai ter um potencial, só que é um vetor. Uma grandeza intermediária. Em eletrodinâmica, você tem os dois potenciais utilizados para a obtenção da grandeza final, e assim por diante. Mas sempre é, a grandeza final é uma grandeza de campo, e a grandeza intermediária é a função potencial. Então é o que nós estamos formalizando aqui. Primeiro calcula essa, depois calcula essa. Bom, o potencial eletrostático, como vocês podem ver aqui, eu posso adicionar qualquer constante, certo? Sem alterar o valor dessa grandeza final, porque o gradiente é uma constante a zero. Certo? Então, o potencial ele é obtido, se eu quiser, eu posso arbitrar que um ponto do espaço ou uma região do espaço tenha um potencial nulo ou uma referência potencial à minha conveniência, sem alterar meu valor final. Às vezes pode se tornar mais fácil eu resolver um problema aterrando uma superfície, né? Mantendo o potencial zero num ponto ou numa superfície ou em alguma região. Então, eu tenho essa arbitrariedade. Né? Então, por quê? Isso é só um simples fato matemático. Né? O fato da derivada é uma constante a zero. Né? Então, como é uma grandeza intermediária, eu posso sempre alterá-la por uma constante, sem nenhum problema. Ou seja, eu posso arbitrar uma referência de valor nulo potencial onde eu quiser. Certo? Bom, olhando um pouco mais para essas unidades... Né? Vamos olhar a unidade de campo, a conexão entre essas unidades, você tem, se você vai fazer uma análise dimensional, né? Campo é força por unidade de carga, né? Newton por Coulomb, Nabla é a unidade de 1 sobre metro, então você tem a unidade de Φ, unidade física potencial, Newton metro. Nossa, não está calibrado esse negócio. Eu estou bem na borda. Deixa eu botar aqui embaixo. Unidade de Φ. Que vai dar Newton metro por Coulomb. Daqui a pouco a gente vai ver que isso na verdade é Joule por Coulomb. Tá?
unidade de trabalho, que é energia, é joule, por coulomb, unidade de carga. Tem uma razão para isso, física, que a gente vai ver já já. Isso aqui define a unidade do potencial, que é volts, aquele mesmo volt utilizado em teoria de circuito. Né? Bateria, tantos volts. Né? Então, ele tem uma coisa tangível. É mais fácil você saber a diferença de potencial, como a gente vai introduzir já já, do que saber um campo elétrico. Né? O campo elétrico é mais difícil de você entender e é mais fácil você perceber a questão do potencial. Né? Diferença de potencial, assim por diante. Tá? Exemplo, né? Aqui da expressão geral para o potencial, de uma expressão de carga, exemplo, suponha que você tivesse uma carga rapidiforme. Ou seja, carga rapidiforme é o quê? Qualquer carga, qualquer distribuição de carga, desde que sua escala de observação seja grande relativamente ao tamanho dessa distribuição. Então, qualquer objeto macroscópico, de qualquer formato, que tenha uma carga total Q, se estiver muito longe dessa, digamos que o raio aqui, máximo, seja R0, dessa esfera imaginária de raio R0, se eu tiver uma distância R muito maior que R0, eu estou olhando, então, um pontinho de carga, né? Tem uma carga pontiforme. Tá? Então, a pergunta é essa, qual é o potencial de uma carga pontiforme? Né? Então, um ponto de carga, que a uma distância R, qual é o potencial? Né? Então, a gente olha para aquela expressão ali, digamos que x', esse vetor aqui, seja um vetor nulo, né? Isso aqui é o vetor x, então ele próprio é o vetor x. Então, se você olhar para a expressão potencial geral, seria integral no volume, nesse volume que tem essa carga, né? Olha, mas x' é zero, né? A carga é tão pequena que x' nem varia, tá certo? Varia muito pouco em relação a x, né? Então, eu posso fazer x' igual a zero aqui. Então, isso aqui fica, o potencial vai ser 1 sobre 4πε0, módulo de x, integral de, ou de x', qualquer que seja o volume da distribuição, isso aqui dá o quê? A carga desse ponto, certo? Isso aqui dá distância R. Você tem aí, para uma carga pontiforme, o potencial vai dar, aqui do lado, Q sobre 4πε0 R. Então, um ponto de carga tem a ele associado a uma função potencial que varia com o inverso da distância. Tá? Vocês calcularam quem é o gradiente de Φ? É Q sobre 4πε0 R. Y0, desculpa. Você tem aqui a R, derivada total, porque só tem a dependência em R, né, da função inversa. Isso aqui vai dar menos 1 sobre R2 a R. Isso aqui vai dar menos Q sobre 4πε0 R2 a R. E se você botar o menos para lá, você fica aqui menos gradiente de Φ, vai dar o campo, né, da carga pontiforme, tá? Como deveria ser. Então, não esqueçam, primeira coisa que vocês nunca devem esquecer na vida, né? São duas coisas. Primeiro, o potencial de uma carga pontiforme. A gente vai chamar também de carga pontiforme de monopolo elétrico, certo? Coisa mais importante saber que o potencial de monopolo elétrico varia com 1 sobre R. A segunda coisa que a gente vai introduzir depois dessa primeira prova, ainda no capítulo 2, é o dipolo elétrico. Então, são as coisas importantíssimas vocês saberem, como engenheiros, que o potencial de um dipolo varia com 1 sobre R2, algo que a gente vai mostrar depois. Mas são coisas importantíssimas a saber, certo? Monopolo sobre R, dipolo sobre R2. Isso é uma coisa geral, certo? Não só na eletrostática, como na magnetostática também. Só que lá não existe esse termo aqui, só existe esse.
Aqui existe monopólio de polo. Lá só existe de polo indireto. Não tem monopólio, tá? Mas o importante é sempre quando você encontrar alguma coisa que seja a função potencial de um campo, certo? Se for de monopólo, vai ser sobre R. Se for de polo, sobre R2. Ok? Muito bem. Então, são coisas que vocês têm que sempre registrar. Muito bem, daí a gente chega também, porque a gente está formulando em termos de cargas distribuídas, mas observe que se eu tiver um conjunto de cargas, como cada monopolo, cada ponto de carga, ou cada cargo de forma tem um potencial que vai ter esse formato, né? Se você quiser ser mais geral ainda, né? Vamos botar de volta, se o ponto de carga está no vetor x', e você observa o efeito elétrico no ponto x, o potencial elétrico é Q sobre 4π0, R, que é a distância, que é o módulo de x menos x'. Essa expressão geral. Tá? Mais uma observação, né? Olhemos aí de volta para essa expressão aqui, certo? Nesse caso aqui, certo? Onde é que o potencial é zero para essa função potencial? Para que valor de R o potencial vai dar zero? R é muito grande, né? R é infinito. Tá? Então, a referência potencial está no infinito. Né? Em cima da carga, quanto é que dá o potencial? É infinito, né? Certo? Então, o potencial ele explode em cima da carga, porque é um ponto de carga. Mas pontos de carga não existem, né? Então, ele tem um tamanho infinito e a gente vai fazer um exemplo. Na esfera, né? O potencial não vai para zero, certo? Ele não vai para infinito, ele vai para o valor finito. Certo? Mas, na idealização matemática, o potencial tem que divergir em cima da carga. Certo? O potencial de uma, com 1 sobre R, né? Dessa forma. Muito bem. Deixa eu ver se eu consigo fazer um. Rapidamente aqui um gráfico, certo? Espero que dê para ver, né? Vamos ver se dá para ver. Se não der, a gente... fazer isso aqui, certo? Deixa eu ver se ele faz, né? Vamos botar aqui uma equação, que é exatamente essa, função, essa equação aí, né? Só para a gente ver como é que se distribui o potencial, vocês terem uma ideia, poder visualizar essa função. Não vai mostrar fácil, né? Deixa eu mostrar aqui eu mesmo, certo? Deixa eu ver se eu posso. Eu tenho que mexer um pouco aqui. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa em termos de escala aqui. Vou fazer uma autoescala aqui que eu não consigo mexer. Deixa eu ver. Escala. Eu queria só mostrar. Isso aqui é mais ou menos uma montanha, tá certo? Essa função, né? É mais ou menos um... Vai para infinito, mas se vocês olharem, né, no espaço 3D, deixa eu fazer aqui mais ou menos... Se vocês fizessem um gráfico, né? Digamos que vocês olhem uma carga multiforme, né, e observem a função potencial no plano XY, certo? Então, imagine como é que o potencial se distribui no plano XY, né? Então, bote no eixo Z o potencial, certo? Então, vou fazer um gráfico. É a função inversa, essencialmente, né? Então, um gráfico colocando aqui, chegando perto aqui do potencial. O potencial cai como sobre R, né? Mais ou menos, certo? Se você for olhar, você tem essa distribuição aqui, né? Certo? É claro que isso aqui vai para infinito. Então, se eu cortar aqui em algum lugar, isso aqui vai... Então, se você olhar de cima, certo? Então, isso aqui é a coordenada x, isso aqui é y,
E esse eixo aqui é o eixo, a gente está propondo uma função matemática, potencial com função das coordenadas x, y, para uma carga no plano, certo? Então, à medida que você se aproxima da origem, potencial aumenta indefinidamente. Se você cortar, né, essas, se você quiser colocar planos φ constantes, você vai obter aí equipotenciais, certo? Você vai olhar de cima, as equipotenciais vão ser circunferências, né? Basta você olhar para a função, certo? R constante, né? É uma esfera e o corte de uma esfera no plano é a circunferência, né? Então, as equipotenciais são esferas. E se você quiser saber exatamente como é que se comporta essa equipotencial, basta você fazer um gráfico e cortar e olhar de cima, você vai olhar e vai ver no plano XY o potencial variando, né? Deixa eu fazer algumas aqui. Você vai ter as potenciais. Tá? Como, vendo de cima, você vai ter essas funções para cada valor de R. Isso aqui é R de cilíndrica, né? Ou seja, z igual a zero, né? No plano z igual a zero, você tem aí potencial, vale nessa circunferência, ele é constante, que é um corte. Isso aqui é um corte daquela, dessa função, né? Olha essa função e corte ela em segmentos. Certo? Olhando de cima, você vai ver essas circunferências e o potencial aumentando para cá, né? Até se tornar infinito no eixo, certo? Em cima da carga, e vai diminuindo para zero. É, se essa aqui é a superfície de raio A, o potencial vale 1 sobre 4π, y0 A, é, aliás, Q sobre 4π, y0 A, essa sequência. Se isso aqui vale B, você tem Q sobre 4π, y0 B, e assim por diante. À medida que o raio vai diminuindo, isso aqui vai aumentando. Então, isso é mais ou menos a representação 3D da função potencial, né? Daria aí uma montanha que tem um pico acentuado, certo? Olhando dessa forma, né? É, muito bem. Então, uma carga multiforme potencial 1 sobre R, vezes Q, né? Se você tiver um conjunto de cargas, lembre-se que o potencial é integral, né? Mas se você tiver pontos de carga, essa integral reduz-se à soma dos potenciais. Né? Então, se a iésima carga vale QI e a posição dela é XI, esses são os parâmetros que caracterizam a carga. Se você quiser observar o efeito no ponto X, então basta somar, superpor os potenciais de cada carga. Então o potencial se torna simplesmente aquela integral da origem, uma soma, né? Igual a 1, tem N, você tem aí N cargas. Que é isso sobre 4π y0 x menos xi. Então, observe que com a introdução da função potencial, o problema eletrochar agora se resume a calcular o potencial primeiro, que é a função escalar, que é mais fácil, e daí você calcular o campo elétrico, né, com aquela expressão é igual a menos gradiente de. Vamos elucidar um pouco mais a conexão entre campo elétrico e potencial, né? A partir das propriedades de álgebra vetorial que a gente desenvolveu no capítulo 1. Falar sobre diferença de potencial. Lembre-se que a expressão da potencial de expressão de carga é claramente mostra que, dada essa função, dada a forma como ela se distribui no volume V, se você calcular, estabelecendo a referência, que não está aqui, está
aqui não tem constante nenhuma, vou colocar essa expressão aqui. Essa função, ela tem é unívoca, né? Para cada x, você só tem um valor apenas de φ. Né? Integral só dá um valor, não dá mais de um valor, certo? Você integra qualquer coisa, ela vai dar um valor só. É só unívoca de x, né? Dado x, eu só tenho um valor de φ, não mais do que 1. Então, dado uma referência potencial no espaço, nesse caso eu não botei constante nenhuma, dada essa referência, para cada ponto do espaço tem um valor de potencial. Tá? Então, vamos construir, por exemplo, só para a gente... A gente vai precisar dessa informação para construir essa operação. Nós sabemos que existe conexão entre o gradiente, né, e derivada direcional. Ou seja, suponha que você construa a integral de linha do campo elétrico. Vamos calcular isso aqui. Vamos ver que tem uma conexão direta entre diferença de potencial entre dois pontos no espaço. Suponha que você vai faça isso num caminho C12 qualquer. Né? Vai do ponto 1 até o ponto 2. Ele diz que é o caminho que vai de 1 para 2 é esse caminho C12. Vamos calcular essa integral de linha. Agora, conectando o campo com o potencial. Certo? Então, isso aqui é menos gradiente de φ menos integral sobre C12. Só para mim, só para eu melhorar aqui as especificações, digamos que 1 é o ponto P1, P1 tem coordenada, né? X1, Y1, etc. E o 2 é o ponto P2. Talvez não seja necessário, mas a gente coloca assim. Então isso aqui vai dar DL, escalar, nabla e φ. Vamos examinar isso aqui com mais detalhe. Né? Você tem ali DL, né? Escalar, nabla e aplique isso em φ, né? Em cada ponto da trajetória, tá? Você tem um vetor tangente. Né? Vale ser. Então eu posso escrever que DL vetor é sua magnitude vezes T. Então esse produto escalar aqui vai dar o quê? Vai dar magnitude T escalar nabla de cada φ. O que é T escalar nabla? Bom, a componente do nabla em qualquer direção do espaço é a derivada com relação ao comprimento diferencial naquela direção. Certo? Essa é a definição do nabla. Foi assim que a gente criou o nabla. Falou que a expressão geral, se você quiser saber, qualquer componente, especificamente na direção do vetor T, o nabla projetado nessa direção vai ser a derivada em relação ao comprimento diferencial nessa direção, DL. Então, isso aqui nada mais é do que DL, dφ, DL. Isso aqui nada mais é que a diferencial de φ. Tá. Suponha que você mapeie, você parametrize sua função em função de L, certo? Tá. Se você varia φ entre dois pontos do segmento, se você quiser calcular a diferença de potencial nesses dois pontos muito próximos, você calcula a derivada e multiplica pelo incremento de L. É assim que faz. Isso aqui é sede de Taylor, se vocês não estão percebendo. Né? A diferença em função de pontos vizinhos. Né? Primeira derivada vezes o incremento do argumento. Tá? Ou seja, o que quer dizer isso? A integral de EDL entre os dois pontos agora muda, há uma mudança de variável. Isso aqui vai se tornar dφ e os limites de integração são os valores do potencial no ponto P1 no limite inferior e P2 no limite superior. Ou seja, integral no caminho C12 de EDL menos integral no ponto P1, o valor potencial é unívoco e vale φ1. No ponto P2, ele é unívoco e
vale F2, e aqui você tem a diferença, a sua variável de integração é o potencial em si, é Φ, certo? Então isso aqui vai dar o quê? Menos F2 menos F1. Então há uma conexão direta entre diferença de potencial entre dois pontos e a integral de linha do campo entre esses dois pontos. Tá? Então essa é a relação que tem. Potencial no ponto 2, F2, menos o potencial no ponto 1, é simplesmente menos a integral no caminho C1,2, que liga os dois pontos, e é escalada elétrica. Para vocês não se confundirem nessa questão de sinal, certo? Esqueça o sinal por um momento, né? Se você não tivesse o sinal na definição da conexão entre campo e potencial, seria fácil perceber, né? 2 menos 1, né? 2 menos 1, certo? De 1 para 2. Final menos inicial, certo? Potencial final menos inicial. Ou seja, parte final do segmento, parte inicial. Mas só que a conexão entre campo e potencial tem um menos na frente. Então, por isso tem um menos. Tá? Então, se vocês esquecerem o menos, vocês vão facilmente identificar que quando vai de 1 para 2, vai ser o valor final do limite de integração menos inicial. Então, por isso que é 2 menos 1. E o menos aparece da conexão entre E e Φ, que tem um menos na frente. Se não tivesse esse menos aqui desapareceria, certo? Então, essa é a diferença de potencial entre dois pontos. É a conexão direta entre a diferença de potencial e a integral de linha. E observe, né? A coisa mais interessante é que P1 e P2, tá? Isso aqui é o caminho C1,2. Eu não disse quem era o caminho. Qualquer caminho que vá de 1 para 2, o resultado é o mesmo. Se eu fizer isso aqui, o resultado dá quem? O potencial aqui, que só tem um valor, né? Por isso que é importante saber que o potencial só tem um valor, né? Se não tinha outro valor, mas não é. É o mesmo valor. O potencial nesse ponto. Se eu calcular a integral de DL por aqui, vai dar esse potencial menos esse potencial. Diferença de potencial em dois pontos. Tá? Diferença de potencial é aquele que a gente mede no circuito. Né? Uma bateria, ela dá uma diferença de potencial entre seus terminais de tantos volts. Tá? Então, isso, ou seja, a integral de linha de E independe do caminho. Então, se eu calcular a integral de 2 para 1, né, se eu calcular isso aqui, né, integral por quê, né? Dá menos F2 menos F1 nos dois casos. Eles têm as mesmas extremidades. Se eu passar para lá, isso aqui vai dar integral C1,2 menos integral de C1,2 linha para zero. Ou, se você quiser, integral de ADL mais a integral C1,2 linha, né? Se eu inverter os limites aqui, eu mudo o sinal, né? É a mesma integral, só que eu vou em limites contrários. C2,1. Chama de C2,1 indo ao contrário. Chama de C1,2 linha. C2,1 linha. ADL. Dá zero. Ou seja, isso aqui nada mais é do que quem? Você vai de 1 para 2, depois volta, né? E soma as duas. Faz isso, eu volto. Então, isso aqui nada mais é do que quem? Circulação no caminho fechado agora, chamado C, e é escalar DL, dá zero. Hã? Então, essa é uma propriedade importante, né? Surgiu do fato. Você tem uma razão para isso? Quando o campo é obtido do gradiente potencial, ele tem rotacional zero, e todo campo irrotacional tem circulação zero.
Assim, a gente saberia isso com a análise, a nossa análise vetorial lá. Mas essa é a propriedade mais importante. O campo elétrico, que surgiu da lei de Coulomb, tem circulação nula. Mas isso é no caso eletrostático, né? Então é campo eletrostático, apenas. Quando você analisa novos fenômenos associados a variações no tempo dos campos, isso aqui perde a validade. Certo? Só vale no caso estático, né? Campo estático. Ok? Por exemplo, se eu perguntar para você, né? Exemplo. Uma carga Q. Digamos que você está aqui nesse ponto de coordenadas x1, a distância até a origem R1. Eu vou para outro ponto aqui, x2, a uma distância R2. Você perguntar para você, bom, quem é a integral de linha do campo elétrico, esses dois pontos aqui? Qualquer que seja a trajetória, quem é a integral de EDL? Vamos chamar isso aqui de C12, tá? Vai ser quem? Φ2 menos Φ1, potencial nesse ponto, menos potencial nesse, né? Um sinal trocado. Menos Φ2 menos Φ1. Que dá quanto? Q sobre 4π0 em evidência, 1 sobre R2, menos 1 sobre R1. Essa seria a diferença de potencial. Porque o potencial da campo forma um ponto a distância R2, menos um ponto R1. Qualquer que seja a superfície. Por exemplo, mais exemplos. Primeiro fazer essa coerência. Botar a carga no meio é melhor. Mais ou menos aí. Se eu estou nesse ponto aqui, certo? Se eu vou em qualquer trajetória e volto para cá, certo? Para um ponto aqui. Qualquer que seja a trajetória, inclusive pela superfície esférica, se eu quiser, certo? Ou por qualquer lugar da superfície. Eu vou daqui, venho por aqui pela superfície, venho até aqui. Quem é a integral de EDL? C12. É potencial nesse ponto, menos potencial nesse. Tá? Que dá zero, né? Porque é 1 sobre R sobre R, zero. Então a esfera é uma equipotencial, né? Vamos ver a conexão entre gradiente e campo elétrico, né? O campo elétrico aponta para cá, ortogonal à superfície equipotencial. Isso aqui é 90 graus, né? Campo elétrico aponta para lá, digamos que Q seja positivo, tá? Forma 90 graus com a superfície, com a planta da superfície equipotencial, tá? E aponta no máximo como sinal negativo, né? No sentido de máxima diminuição do potencial. Certo? Se fosse mais gradiente, era máximo aumento do seu potencial. A máxima diminuição ocorre para lá, porque a função é 1 sobre R, né? R aumenta, 1 sobre R diminui. Então, o campo elétrico aponta no sentido máximo de diminuição. Ok?
Na hora que a gente definiu a unidade do potencial, a gente viu que aparecia Joule, né? Numerador por coulomb, denominador, e a gente definiu isso como sendo volts, né? Unidade do potencial. Vamos agora ver a razão física para isso. Vou falar sobre energia potencial. Inicialmente, vamos calcular a energia potencial de uma carga numa região de campo, certo? Depois a gente vai colocar mais cargas e tentar determinar a energia desse conjunto de cargas. Então, a nossa hipótese é a seguinte, que você tenha uma região de campo, então alguma distribuição de carga em algum lugar cria no espaço uma distribuição de campo, que estão mais ou menos representadas qualitativamente as linhas de campo dessa distribuição que está em algum lugar. E o campo elétrico dessa distribuição que está aqui em algum lugar, não precisa desenhar, é dado pela suspensão. Isso aqui é menos o gradiente da função potencial associada a essa distribuição de cargas que produz esse efeito elétrico. Então você vem aqui e coloca uma carga nessa região. Olha, essa carga sofre a influência do campo elétrico. Ou ela se afasta ou é aproximada para as cargas que produzem esse efeito. Né? Ok? Então tem uma influência, existe uma energia. Como é que determinaria essa energia? Então a hipótese é essa, você se afasta bastante dessa região, de forma que você não sinta mais interação. Você vem dessa região bem distante e traz, imagine que algum agente externo traga essa carga para sua posição final e você calcula nesse procedimento o trabalho que esse agente externo faria, né, equilibrando sempre a força elétrica do campo para trazer essa carga até seu ponto final. Então, se você calcular esse trabalho e somar ao longo desse percurso, você vai ter energia adquirida pela carga. Ela não tinha nenhuma energia, certo? Ela adquiriu uma energia que a gente chama de energia potencial, porque se você soltar, ela acelera, né? Então é transformada em cinética. Energia cinética, né? Tá? Então essa é a questão que a gente quer saber. Então, num determinado ponto da trajetória que está a carga, suponha que o agente externo faça uma força do agente, que chama de F externo, equilibrando a força elétrica devido à distribuição de carga. Digamos que nesse ponto ele está aplicando no sentido oposto à força que existe aqui, que é a força Fe sobre a carga, né? E aqui está a carga nesse ponto. Então a força externa, né, de forma que se equilibre sempre a força elétrica menos Fe. O trabalho que a gente realiza para fazer um deslocamentozinho ao longo da trajetória, né? Digamos que o deslocamento diferencial seja DL, é dW igual a força do agente externo por escalar com dL. Então é isso que a gente quer calcular. Qual é o trabalho total realizado? Você vem de um ponto muito longe. Vai lá para longe, sabe? Vai lá para infinito. Vem lá de longe.
Como esse é um sistema em que integrais de linha, né, de força elétrica ou de campo elétrico não depende da trajetória, não importa a trajetória que eu venho. O resultado não vai depender da trajetória. Então eu venho de bem longe até o ponto P, chama esse aqui de ponto P. Então eu quero calcular essa integral aí. Então a energia que o agente... vai ceder para a carga, vai ser integral de um ponto muito longe até o ponto final dessa quantidade aqui. Né? E a força externa é menos Fe. Então, isso aqui vai dar menos e Fe, tá assim, dl. E a força elétrica quem é? Se o campo é, a força elétrica é simplesmente Q vezes E. Isso aqui vai dar a energia que o agente dispende, né? Vai ser a energia da carga, vai ser menos Q integral de E escalar dl. Então, o que é isso aí, né? Diferença de potencial. Potencial da carga que, devido ao campo, é no ponto P, menos potencial lá longe do infinito. Se eu disser que a referência no infinito é zero, potencial, então isso aqui vai dar simplesmente... Só que sinal trocado, né? Aqui dá menos potencial no ponto final... potencial no infinito, certo? Se eu arbitro que isso aqui é zero, né, eu quiser potencial no ponto P. Se você não quiser, deixa definir o potencial, como está, certo? Não tem problema nenhum. Então fica o quê? A energia da carga assumindo, né, o a zero, tá? Então aí você tem o que é o potencial da carga no ponto P, né? Potencial do campo, desculpa, potencial desse campo elétrico. A disposição de carga que existe aqui em algum lugar produz um efeito elétrico que me dá uma função potencial. Quem é a função do potencial do ponto P? Como é que você mediria? Você pega uma carga de teste, bota na região de campo, mede a energia potencial dessa carga e divide pela carga. Então você tem aí uma medição dessa grandeza. Certo? Então você tem aí o potencial no ponto P, é a energia que uma carga aqui teria nesse ponto, colocando esse ponto, dividido pela carga. Joules por coulomb, tá? Volts. Né? Então, o potencial eletrostático tem uma conexão direta com a energia. Tá? E vamos generalizar agora esse conceito. Se você tiver agora um conjunto de cargas, bom, você tem uma distribuição de cargas. A pergunta é, qual é a energia dessa distribuição de cargas? Inicialmente, nós temos um conjunto aí de cargas discretas, como sempre. A iésima carga tem carga QI, posição XI. Né? E a gente quer saber a energia desse sistema de N cargas. Ok? Como é que a gente faz isso? A gente vai juntando esse sistema de cargas nas suas posições finais, usando o mesmo procedimento que a gente fez anteriormente. A gente primeiro traz uma carga só e coloca no seu ponto final, carga Q1. Antes de eu colocar essa carga na sua posição final, não existe nenhuma carga no sistema, certo? Então, não existe nenhuma energia associada aqui. Ela não sofre influência de ninguém, certo? Não tem ninguém lá, você botou a carga aqui. Você traz a segunda carga e bota na sua posição final. Daí você tem a primeira contribuição para a energia do sistema.
que é a energia dessa carga no campo dessa. A energia do sistema agora é essa. Tá? Então, se eu chamar a energia do sistema de U, a energia final, para duas cargas, a energia U seria simplesmente a energia da carga 2 na presença do campo da carga 1. Certo? Que eu vou chamar de W1, 2. Ou seja, energia de Q2 no campo de Q1 simplesmente é a carga Q2 vezes o potencial de 1 sobre 2. Que é o nosso... A gente acabou de mostrar, né? Uma carga sente uma energia, que é o potencial no ponto vezes a carga. E fio 2 seria... Essa aqui é a coordenada x2, essa aqui é a coordenada x1. Então, fio 2 vai ser o potencial dessa carga, que é Q1, 4πε0, posição 2 menos posição 1, módulo. Né? Certo? Então, por enquanto, a energia do sistema é isso. Não é a soma, não. É isso aqui, certo? Agora, alternativamente, eu poderia ter trazido Q2 primeiro e Q1 depois. A energia é a mesma, não vai mudar nada, certo? Então, a energia também é, por exemplo, W21, ou seja, Q1 no potencial da carga que 2 produz sobre 1. Φ21 é só trocar isso aqui, tá certo? E trocar isso aqui. Φ21 seria o potencial que 2 produz sobre 1, ou seja, carga 2, módulo de x1 menos x2, ou também, se você quiser, x2 menos x1. Tanto faz, né? Igualmente seria x1 menos x2, mas o módulo não muda. Tá? Certo? Então, essas energias são iguais, basta você calcular. Se você multiplicar isso aqui por Q1, dá Q1, Q2. Se multiplicar essa aqui por Q2, dá Q1, Q2, é o mesmo resultado, certo? Então, W12 igual a W21. Ou seja, a energia pode ser escrita assim, ó. 1/2, para ficar simétrico. W12 mais W21, tá? Então, dessa forma, a gente vê que se eu tocar a posição, nada muda aqui. Né? Se eu fizer 1 em 2, você fica 2 em 1. Isso aqui vira 1 em 2. Está na mesma. Né? Ou seja, também, se quiser, o meio de fio 2 seria Q2 potencial de 1 sobre 2 mais Q1 potencial de 2 sobre 1. Tá? Vamos fazer a terceira carga agora. A sua posição final. Então, a energia vai ser o quê, né? A energia que já existia, mais a energia dessa carga no campo das duas. Né? O que já tinha, mais a nova energia. Certo? Mais a energia dessa carga no campo que existe presente aqui. Você adicionou essa nova componente. Né? Basta você fazer Q3 igual a zero, você vai ver que a energia volta ao valor anterior. Né? Então é algo que só depende de Q3. Ou seja, mais o potencial nesse ponto é o potencial dessa carga nesse ponto, mais o potencial dessa carga nesse ponto. Né? Então, para três cargas, posso colocar assim, a energia vai ser o que tinha antes, 1/2, né? Q2, Φ1, 2, mais Q1, Φ2, 1, mais, vou botar agora a expressão correta, que eu colocaria sem pensar nisso mesmo, mais Q3, o potencial das duas cargas sobre Q3, que é Φ1, 3, mais Φ2 sobre 3. Potencial é a soma dos potenciais. E aqui eu vou fazer isso de forma simétrica. Isso aqui é 1/2, né? Q3, Φ1, 3. Mais Q1, Φ3, 1. Isso aqui também, 1/2, né?
Q3, Q2, 3, mais Q2, Q3, 2. Então é assim que fica. Então tem três termos no meio agora, certo? Se eu botar Q1 em evidência, tem dois termos, esse e esse. Q2 em evidência aparece esse termo com esse. E Q3 em evidência aparece esse termo com esse. Vamos colocar dessa forma que começa a surgir uma expressão mais fácil de compreender. Vai dar um meio. Q1, potencial das outras duas, certo? Mais. Tá assim. Em evidência. Mais Q2, potencial das outras duas. Q1, 2 mais Q3, 2. Mais Q3, Q1, 3, mais Q2, 3. Então, essa é a expressão para duas cargas. Então, a gente começa a perceber que isso aqui é o quê? O potencial das outras cargas sobre Q1, potencial das outras cargas sobre Q2, potencial das outras cargas sobre Q3. Se você tiver N cargas, o que que a gente vai obter? N cargas, só estender esse processo. Aqui você teria o potencial de todas as outras N-1 cargas sobre Q1, todas as outras N-1 cargas sobre Q2 e assim por diante. Né? Então a energia seria, pode ser escrita dessa forma, soma de I igual a 1 até N, o meio, QI, vou chamar de Φ, onde Φ é a soma de todos os potenciais, o potencial sobre a carga QI, tirando a carga QI, né? Soma de J diferente de I em todas as N cargas, né? De quem? QJ, Y0, XI menos XJ. Então, aí você tem agora, você juntou um punhado de carga, né? Segura ela para não se mexerem. Deixa ela lá. Então, essa energia potencial é dada para essa expressão simples. Tá? Certo? Se você soltar, todo mundo vai se mexer para várias posições diferentes e vão ser acelerados, aproximados. Ou se repelir ou se atrair, dependendo da configuração. Mas a energia potencial é essa aí que está a ponto de virar cinética, se você soltar o sistema, tá? Bom, e daí a gente pode agora generalizar esse conceito de energia para uma distribuição contínua. Tá? Basta vocês olharem para essa expressão. Se você vê agora um objeto qualquer cuja carga está distribuída, né, de forma contínua com a função densidade, ρ, né, se isso aqui é um dv, ou x', se quiser, ou nome v, se o potencial nesse ponto é φ de x'. A expressão que ele tem é o quê, né? A energia é a soma de termos do tipo dQ, esse produto, vezes Φ sobre 2. Então, só que a soma se transforma agora na integral. Essa expressão geral agora para energia de uma distribuição de carga, né? Em joules, né? Joules por coulomb vezes coulomb dá joules, né? Volts vezes coulomb dá joules, né? Essa energia é para juntar esse punhado de carga naquele objeto. Certo? Então, a gente está vendo que essa integral ocorre no volume de carga V.
Como aparece aqui a densidade de carga, que é a fonte do campo, essa expressão, também conhecida como a expressão da energia no ponto de vista da fonte do campo. Fazer um exemplo, cálculo de energia, e ao mesmo tempo a gente vai também calcular o potencial de expulsão de carga. Muito bem, vou mostrar aqui um exemplo. Vamos voltar para a esfera carregada e calcular a energia dessa distribuição. E nós temos aí temos aí a esfera carregada uniformemente, novamente, né? Raio no ponto da esfera, raio vale A, densidade é constante. E a pergunta é qual é a energia dessa distribuição de carga? Ou seja, a gente juntou, um agente externo juntou, colocou nessa esfera todas essas cargas, esse pó de carga no vácuo, né? Ele fez essa esfera, empacotou numa esfera. Então a energia é qual? Né? Então, primeiro, olhando para a expressão para a energia, que eu preciso saber quem é o potencial da distribuição de cargas, coisa que não tem expressão para isso. Quem é o potencial? Vou tentar calcular dos dois lados, dentro e fora. Potencial de uma distribuição de cargas é integral de volume, né? Rho de x' sobre 4πε0 módulo. Tá. Então, mais uma vez, calcular potencial também é quem é dV', quem é x', quem é a função de densidade, que é o ponto de observação. Tá? Então, saber representar essas quatro coisas, que nem cálculo de campo elétrico. Tá? Então, um elemento de carga está aqui no volume, né? Num ângulo polar θ', um azimuth φ'. E a uma distância R' da origem, que vai de zero até o valor máximo, que é A, certo? Limite de volume esféricas, nós já fizemos isso antes. Dá isso aí, né? R' ao quadrado da R' de ômega, falta de efeito, de ômega, né? X, vamos colocar de novo, sem perda de generalidade, um ponto dentro ou fora, em princípio, eu só quero calcular dentro, mas vamos calcular em geral o potencial, só para a gente aprender a calcular isso aí, ponto X, coordenada 0, 0, z, né? X', mais uma vez, R', vetor unitário. Então vamos lá, potencial vai dar integral tripla de φ, de θ, sin θ,
R' ao quadrado dr'. Na realidade, vamos fazer o contrário, porque vamos resolver primeiro em teta, né? Vou botar aqui. Já lá. Tem agora aqui na integral, né? Isso aqui é ρ zero, que é constante, sai da integral. Isso aqui sai da integral. Então, deixa eu colocar aqui. Potencial igual a ρ zero, sobre ε zero. E aqui vai ficar. Observe que a integral agora é simples, é escalar, não tem mais vetor, certo? Ficou mais fácil. X menos x', que é z a z, menos x', r' a r'. Não é mais módulo ao cubo agora, é só módulo, certo? Que é o produto escalar desse vetor com ele mesmo, raiz quadrada. Ou seja, z2 mais r' ao quadrado, menos 2 r' a z, cosseno do ângulo desses dois vetores, que é cosseno de θ' raiz quadrada. Essa integral é mais fácil calcular, certo? É só, está direto aqui, u e uma medida de du, né? Que é seno θ de θ, com esse fator de escala aqui. Então, esse aqui é u elevado a menos 1 meio du, essa integral. Integral do tipo elevado a menos 1 meio du, com uma constante da frente aqui que não importa, mas a integral é simples de calcular. Certo? Então, eu vou ter que fazer, porque aqui não dá para ler o que é no resultado. Não. Vou fazer rapidamente aqui. Tá, aqui no iPad perdeu os caracteres aqui do arquivo PDF. Vamos ver quanto é que dá aqui. Vamos lá. Chama isso aqui de U. Então, DU vai dar 2 R' Z seno θ' D θ'. Ou seja, seno θ' D θ' vai dar DU sobre 2 R' Z. Né? Ok? Isso aqui vai dar DU sobre 2 R' Z. Limite de integração. Para θ' igual a zero, isso aqui é um quadrado perfeito da diferença, né? R' menos E menos ao quadrado. R' menos E ao quadrado, certo? Θ' igual a zero, θ' igual a π dá um quadrado perfeito, r' mais e ao quadrado. Então, isso aqui vai ser r' menos e ao quadrado, e em cima vai se transformar em r' mais e ao quadrado. Tá? Ainda mais, isso aqui não depende de. Isso aqui não depende de φ, então isso aqui dá 2π. Então, isso aqui cancela com isso, dá 2. Então, o potencial vai dar ρ zero sobre 2 ε zero, integral de zero a a de r' ao quadrado dr', integral limite inferior, que é r' menos z ao quadrado, até r' mais z ao quadrado, vai ter um fator de escala que é 2 r' z embaixo. Tá assim, u elevado a menos 1 meio, du. Tá? Z sai da integral, r' cancela com r' aqui, vai dar ρ zero sobre 4 ε zero z, integral de zero a a de r' dr', e aí aparece essa função aqui, né? Integral de u elevado a menos 1 meio du vai dar u elevado a 1 meio
sobre 1/2, ou seja, vezes 2. Parece mais um 2 aqui, certo? Entre os dois limites, ou seja, isso aqui vai dar R' mais E ao quadrado, raiz da módulo, só que isso aqui é positivo, tá? Vamos assumir se dizer positivo. Isso aqui vai dar módulo, vai dar R' mais E, menos raiz quadrada disso ao quadrado da módulo agora, porque isso aqui pode mudar de sinal. Então, da módulo de R' menos E. Certo? Aí vocês têm ideia de como é que foi feito o outro caso lá, né? Foi assim que foi feito, mais ou menos. Só que lá são duas integrais, aqui é mais simples. Tá? E aí, para calcular essa integral, a gente tem que saber se a gente está variando R', né? De 0 até A, isso aqui é o comprimento A. E se Z estiver dentro ou fora, né? Do lado de fora, R' não passa por Z. Do lado de dentro, R' passa por Z para chegar em A. Então, do lado de fora, Z maior do que A, isso aqui vai dar simplesmente o argumento Rho 0 sobre 2 epsilon 0 Z integral de 0 a A R' dr' vezes isso aqui, né? Bom, para do lado de fora, aliás, ao contrário, né? Do lado de fora, né? Para Z maior do que A, certo? Eu troco a posição aqui, vai ficar Z menos R', né? Que é positivo. O módulo disso vai dar Z menos R'. Então, Z menos Z zero, R' menos menos R' dá 2R'. Isso aqui vai dar 2R' ao quadrado dR'. R' ao cubo sobre 3. De 0 a A vai dar a 3 sobre 3. Ou seja, esse aqui vai dar Rho 0 a 3, 3 epsilon 0, Z. Isso aqui para Z maior do que A. Certo? E finalmente, se Z for menor do que A, então a gente tem que. Z menor do que A, bota isso aqui de volta, né? Então. Vamos fazer a integral. Integral de 0 a A. Integral de 0 a Z mais integral de Z até A. Vamos ver quem são as funções que aparecem lá, certo? Para R' entre 0 e Z, então olhe para essa expressão aqui. Aliás, olhe para essa aqui, né? Z linha entre 0 e Z, esse módulo dá Z menos R linha. Então, a diferença vai dar 2R linha. Com R linha que já estava lá, vai dar 2R linha ao quadrado. Certo? E de Z até A, se R' é maior que Z, então isso aqui vai dar R' menos R' dá 0, Z menos menos Z dá 2Z. 2Z R', então dá 2Z R', que já estava lá dR'. Né? Ok? Isso aqui vai dar 2 R3 sobre 3, que dá Z3 sobre 3, mais. Isso aqui dá R2 sobre 2 mais Z, R2 sobre 2 de Z até A. Vou botar assim, né? Só dá essa função aí. Vamos ver quanto é que dá aqui, né? Vai dar. Posso botar mais que em evidência aqui? Botar Z em evidência. Vale a pena. Isso é uma forma mais rápida de chegar aqui ao resultado. O potencial. Tem que fazer essa continha. Bom. Vai dar
Z3 menos Z3, Z3 sobre 3 menos Z3 sobre 2. Deixa eu botar Z em evidência aqui. Vai dar 2Z. Vamos tirar o mínimo direto aqui. Sobre 6, né? Sobre 6. Vai ficar 2Z2 mais 3A2 menos 3Z2. Pronto. É isso aqui. Isso aqui vai dar o quê? 3A2 menos Z2, né? Esse é o resultado do que exatamente? Dessa integral, ele está fazendo o quê? Z. Ele está fazendo integral do lado de dentro, né? Então o potencial vai dar. Deixa eu ver onde é que está. É isso aqui, né? Rho 0 sobre 2 ε0 z é essa integral que deu isso aí, né? Então, o potencial vai dar Rho 0 sobre 2 ε0 z, cancela com z, 3 com 2 dá 6, bota um 6 aqui, certo? Bota um 6 aqui, apaga isso aqui. Sobre 6. Certo? 3A2, é exatamente isso. 3A2 menos Z2. Então a gente descobriu aí, a gente resolveu dois problemas. Resolveu o potencial em geral, do lado de dentro, do lado de fora. Né? E olhando para a nossa geometria, né? Imagine agora a forma. Onde é que está? Eu fiz no eixo Z, né? Agora imagine se em qualquer direção, né? Chama esse Z, vai em R, certo? Na direção radial, isso se aplica também. Então, o potencial seria, dado para essa expressão geral aqui, φ igual aquela primeira expressão que deu quanto? Rho 0 a 3 sobre 3ε0 r, onde r é a distância à origem. Para R maior ou igual a A, vocês vão ver que essa função é contínua, tá certo? E Rho 0 sobre 6ε0, 3A2, menos Z2, sobre esse bate, né? Em R igual a A, isso aqui dá o quê? Rho 0 a 2 sobre 3ε0. Isso aqui é Z, desculpa. Isso aqui é Z, né? Em R igual a isso aqui dá 2A2 por 6 dá 1 terço. Então, a função é contínua. Né? Então, a função cai com o inverso da distância dentro, certo? E cai de forma quadrática, aliás, aumenta. Em R igual a 0 vale 3, em R igual a A vale 2. Então, isso aqui cai, certo? Da origem, ela tem um valor finito na origem e cai de forma quadrática. A derivada dessa função em R igual a A, se vocês forem calcular, é igual à derivada dessa função em R igual a A. Sabe por quê? Porque o campo elétrico é a derivada, é o gradiente, certo? E o campo elétrico é contínuo em R igual a A. Então, a gente já calculou esse campo elétrico. Então, se vocês fossem fazer o gráfico, você vai ter aí... Essa função tem um comportamento... aliás, nem precisa fazer aqui, né? Fala embaixo. Faz aqui um gráfico, função potencial. Ela é máxima na origem. Se você fizer uma função de R, né? Dentro da esfera. Potencial, ele é uma função quadrática. Aliás, desculpe. Do lado de dentro, função quadrática, cujo máximo é Rho 0 a 2 sobre 2. Certo? Tá? E quando R igual a A vai dar Rho 0, aqui dá 2, dá sobre 3. Então isso aqui, se você botar aqui 1 meio, né? Em R igual a A vai dar 2 terços desse valor aqui, certo? 2 terços dá 1 terço. Né? Então aqui dá 1 terço
um terço, um terço. Então, isso aqui vai ser um terço. Vai ser um terço. Certo? Então, o terço do valor máximo, né? O valor máximo é um meio dessa quantidade aqui. Certo? Rho zero a 2. Desculpa. Em R igual a zero. Rho zero a 2 sobre 2 y0. Então, isso aqui dá um meio de Rho zero a 2 sobre y0. Isso aqui dá um terço de Rho zero a 2 sobre y0. Então, a função potencial cai. Dá uma linha aqui, certo? Dá outra linha aqui. Vou botar uma linha aqui em R igual a A. Cai de forma quadrática daqui para cá, certo? Se você prosseguir, isso aqui vai dar um zero aonde? Em R igual a A raiz de 3, mais ou menos, certo? Isso aqui dá zero, né? Ou se você prosseguisse o potencial, ele daria zero em 1.7, ou seja, aqui é 2... mais ou menos 1.5, 1.7 aqui, mais ou menos. Então, a função potencial vem, se eu conseguir traçar esse negócio direito, mais ou menos assim, certo? O potencial é quadrático. Se você prolongar, você deveria bater aqui, certo? E a partir daqui, o potencial ele cai com o sub R, mas de forma, ou seja, tem uma derivada contínua aqui, certo? É mais ou menos, a função vai ser inversa. Você tem uma função que, né, faz isso. Isso aqui é o potencial dentro, porque a gente quer calcular a energia, certo? A gente quer só essa função aqui. A energia dessa distribuição é 1 meio dessa função potencial na região R menor ou igual a A da função φ de R vezes ρ zero. Então, essencialmente, a densidade é constante, isso aqui vai dar ρ zero sobre 2, integral, né, de d ômega, nesse caso aqui, o potencial não depende da variável angular, integral de 0 a A, R2, φ de R, dr. A parte mais difícil é calcular o potencial, a parte mais fácil é calcular essa energia. Isso aqui dá 4π, né? Vai dar 2π, ρ zero, integral de 0 a A, R2, φ de R, dr. Em que φ de R dá para essa função aqui. Tá? Isso aqui é fácil calcular, né? Integral de R2 com R2 dá R4, são quarta potência de R, dá R5 sobre 5, e a outra é a função quadrática da R3 sobre 3. E aí você tem expressão para energia que dá, passa essa pontinha depois, essa expressão aqui, 4π, ρ zero ao quadrado, A5, energia de uma esfera dada para essa expressão, sobre 15, ε0. Tá? Então, a forma de calcular a energia é essa, do ponto de vista da distribuição de carga. Tá? Bem... Bom, para a gente completar agora essa unidade, que vai só mostrar as implicações dessas duas relações que a gente obteve até agora. Né? Lei de Gauss, certo? E o fato da circulação do campo elétrico ser zero. Então, nós temos duas equações . Então, isso aqui é só para eletrostática. Uma é o fluxo elétrico para fora de uma superfície fechada. Lembre-se que ele definiu o vetor densidade do fluxo elétrico, D. É igual à carga envolvida. Em que D, por enquanto, a gente está no vácuo, né? Então, só lembrando, vácuo. D tem uma definição ainda, que é uma definição especial para o vácuo. É simplesmente uma réplica de F. Então, ele está escrevendo essa equação assim com D, lembrando que D, nesse caso, é y0, né? A segunda equação integral que a gente tem é que a circulação de campo elétrico é zero.
Então, as equações na redondeza de campo são essas duas aí. Né? São duas equações no fundo para E, certo? No vácuo. Circulação nula e uma propriedade de conservação. Né? Fluxo elétrico e a carga envolvida. Então, essas já são as equações de Maxwell para a eletrostática, só que em forma integral. Se você pensar em, dado ρ, quem é o campo elétrico, você teria que resolver essas duas equações. Só que a incógnita está aqui dentro. Tá? Se você não soubesse nenhuma lei de Coulomb nem nada, e olhar só para as equações, para resolver essas equações, vocês têm que, de alguma forma, tirar essas incógnitas dentro da integral, certo? Para resolver. Tá? Então, eu teria que saber como resolver essas equações. É difícil resolver a forma integral, né? Só, assim, só em problemas de alta simetria. Você pode retirar, por exemplo, o potencial aqui dentro, o vetor de densidade de fluxo elétrico. Mas equações diferenciais são mais fáceis de resolver, em princípio. Você pode resolver de forma numérica ou de forma exata. Então, o que a gente faz aqui? Vamos aplicar os teoremas da análise vetorial. Teorema da divergência, fluxo de um vetor. Vou colocar assim. Para fora de uma superfície fechada é igual à integral de volume do divergente desse vetor. Né? Teorema de Gauss. E a outra é o teorema de Stokes. Circulação do campo. Então, isso aqui é uma superfície fechada, V é o volume limitado por sigma. Isso aqui é um caminho fechado. E S é a superfície aberta limitada por C. É igual à integral de superfície, do rotacional desse vetor. Certo? Essas são as conexões que a gente vai aplicar nas equações. Primeiro, na última, que é mais fácil. Né? Circulação do campo é igual a zero. Né? O que acontece aqui? Isso aqui é zero. Eu pego uma área diferencial. Certo? Eu vou, ao invés de eu começar da definição de rotacional e chegar na circulação, vou ao contrário agora, certo? Então, eu pego uma área diferencial em que isso aqui é constante dessa área. Então, meu S se transforma num delta S. Né? E o vetor DS já é o próprio delta S. A área é tão pequena que ela é a diferencial. Então, essa integral se transforma em delta S, escalar rotacional de E, igual a zero. E isso válido qualquer que seja a minha escolha do elemento diferencial delta S, qualquer que seja a orientação. Isso aqui pode ser zero porque esses vetores são ortogonais, esse é ortogonal a esse, por exemplo. Mas se minha escolha é arbitrária, meu delta S tem qualquer direção do espaço. Então, como isso aqui tem que ser muito bem definido, só tem uma possibilidade para isso aqui ser zero. Tá? Não tem outra, né? Então, a primeira equação de Maxwell que surge é: o campo elétrico é irrotacional. Algo que a gente deveria esperar já, porque é menos o gradiente da função potencial. Qualquer função do gradiente é irrotacional. Então, o campo eletrostático nunca se fecha, certo? Sempre tem que começar em um ponto de espaço ou terminar no ponto de espaço. Segunda equação vem dessa aqui, né? Olhando para essa expressão. E para essa expressão aqui, vai verificar que o quê? Divergente de D é igual à integral de volume de ρ. Passo para lá, né? E faço um volume diferencial. Então, faço a integração agora num volume tão pequeno quanto eu posso imaginar. O resultado vai dar delta V divergente de D menos ρ igual a zero. Resultado divergente de D tem que ser igual a ρ. Segunda equação diferencial do Maxwell para a eletrostática. Certo? Então, o que é isso aqui? O detector da fonte do campo. Tem fonte? Tem. Então, tem divergente. Ρ é positivo, divergente de D, que é o campo elétrico. Lembra, pensei no campo elétrico, certo? Tem campo saindo desse ponto, carga positiva. Né? Tem divergência, certo? Positiva, né? Que é o ρ, se a carga for positiva. Certo? Tem linha chegando,
Tá? Porque tem carga negativa. Então, nós temos um detector de carga aqui. Né? Rho negativo, rho positivo. Então, o que aparece aqui não é a carga, é a densidade, né, de carga, densidade de volume de carga. Então, em resumo, equações de Maxwell para a magnetostática. Desculpa, eletrostática. No vácuo, né? Divergência de D igual a Rho, rotacional de E igual a zero, né? E D tem que ser, nesse caso aí, epsilon zero E. Depois a gente vai ver que essas equações são válidas em qualquer situação, desde que interprete corretamente quem é essa função aqui, certo? Vai ter uma definição mais geral para D depois, em qualquer, mesmo no meio material, e essas equações vão ser, vão ter essa forma final aqui. Tá? Ok? Alguma pergunta? Liga. Vai até aqui a prova. Então vai ter potencial, vai ter energia. Tá? Vai ter essa parte aqui. Mais alguma pergunta? Ok, deixa eu passar para vocês a ata.